No bloco anterior, nós falávamos da possibilidade que esse programa Educação Integral traz de, de organizar melhor o currículo dos alunos, de mudar de acordo com o espaço em que eles estão, entendendo qual é a realidade naquele momento, naquele local. Mas como é que a gente faz isso, secretário, se transformar numa política de Estado, né? que ultrapasse as gestões e que a gente consiga também chegar a todas as escolas da rede pública estadual? Nós construímos um modelo de, de currículo que ele tem uma certa flexibilidade para a escola. Ele está também consolidado numa deliberação do Conselho Estadual de Educação, a Deliberação 344, que cria diretrizes operacionais do ensino médio. Isso foi uma discussão que tivemos com o Conselho no ano passado e organizamos esse, esse documento. O, o mais importante do, desse currículo é que ele é um currículo que traz para dentro da escola a ideia de integrar todos os componentes e cria uma possibilidade. Que é a possibilidade da intervenção do aluno, ou seja, o aluno tem protagonismo nesse processo, que eu acho que é o grande dado desse, dessa inovação curricular. A gente está no momento hoje em que a discussão sobre reforma do ensino médio acontece no Brasil como um todo. De que forma esse programa responde a essas necessidades que a gente tanto é, quer ver que mudem, enfim, no Brasil inteiro? É, o currículo do Estado do Rio de Janeiro, que era o currículo mínimo, ele vai passar por uma evolução agora. É, no próximo ano. E o que nós queremos é, trazer para esse currículo do Estado do Rio de Janeiro são essas inovações que já colocamos no programa de educação integral, que é exatamente isso: o currículo integrado por área de conhecimento e a possibilidade de desenvolvimento dessas habilidades socioemocionais. Por quê? Porque são elas, efetivamente, que trazem o um aluno a uma visão melhor da educação e desenvolve algumas habilidades que são importantes para o século XXI. E a grande, a grande inovação desse, desse, desse currículo. É o protagonismo que o jovem tem. O Rio de Janeiro já está sendo protagonista na questão educacional em relação ao Brasil, porque esse modelo que a gente, é, que você fez uma pergunta no, no, no bloco, na questão do que está sendo estudado no Brasil para ser implementado, esse modelo ele já está sendo implementado em uma escola piloto e se expandindo para algumas outras escolas da rede 14. e a 14 escolas da rede, né? Ele tem os números, né? É, e esse esse modelo ele vai ser implantar é, é acrescido de outras escolas, mas ele já vem sendo implantado. Então ele já é protagonista. Eu acho que a gente ter o nosso crescimento no IDEB ele não foi à toa. Ninguém sai é, como saímos do 26 º para o terceiro é, lugar, 4º lugar, quarto lugar. É, com viés de terceiro, porque dissemos que estamos empatados é, no com terceiro. viés de, de, de crescimento. <laughs> é, é, é à toa, né? Eu acho que é um, é um, é um trabalho é, muito grande. É, agora, eu acho que vai um pouquinho além até, porque a gente está falando para do protagonismo dos jovens, mas está falando também da, do envolvimento da sociedade como um todo. Né? A gente está falando da parceria com as empresas para poder ajudar a impulsionar esse projeto. Então, a gente está falando também de envolver outras partes da sociedade, fazer com que elas participem também desse processo da educação. A a gente vê hoje que é impossível se destacar e continuar andando a educação andando é, sozinha, né, uhum. sem, sem o apoio de outras secretarias, no caso da educação estadual, enfim, sem o apoio da sociedade. então eu queria é, saber sobre as parcerias, que parcerias que hoje o projeto já tem? participação das empresas é, durante esse processo todo elas foram muito importantes. Eu acho que é um ponto que tem que ser colocado como é, referência no Rio de Janeiro, é a sua capacidade de articulação com a sociedade, principalmente com, com o mundo empresarial. Aqui no Rio de Janeiro, as empresas elas tomaram uma posição de consciência ao investir em educação que eu não vejo em outros estados no Brasil. E aqui nós temos dois grandes modelos de investimento empresarial. Um, como no Dupla Escola, que a empresa investe diretamente num projeto naquela escola, que é o Pão de Açúcar, no, no Comendador de Santos Valentim, lá em São Gonçalo, a Embratel, numa escola de te telecomunicações em Pedra de Guaratiba, é, a Peugeot numa escola em Barra Mansa, a Oi no, na Tijuca, são vários os, os modelos. Mas também temos um modelo em que a empresa, ela, a partir de uma renúncia fiscal, ela mesma por liberalidade, ela investe numa política, como foi a P&G. A Procter Gamble ela pegou um recurso... De, de renúncia fiscal e investiu no programa de solução educacional. Aí ela não estava investindo numa escola somente, ela estava investindo numa política com abrangência para todas as escolas da rede. Essa foi uma das maiores inovações, ela só foi possível também porque há uma integração de secretarias Secretaria de Fazenda, com o decreto de, de renúncia fiscal, a codin atraindo essas empresas para é, é, esse investimento, então essa essa é, organização e esse trabalho conjunto ele foi fundamental e eu acho que é isso que está fazendo a diferença no estado do rio de janeiro. Qual é o papel do legislativo nesse processo de garantia de que é, essa educação de fato vai se expandir, chegar até 2018 a mais escolas e a gente vai conseguir de fato atingir essas metas e essa mudança que é tão necessária na educação e no o ensino médio. É, um ponto importante é a confiança né, que, que a Assembleia Legislativa tenha numa proposta como essa. É uma proposta desafiadora, difícil de ser implantada. Não vai ser implantada somente por um governo, isso tem uma perspectiva de longo prazo. É, nós convidamos a, a Comissão de Educação da LERJ e ela fez uma audiência pública dentro do Colégio Chico Anís. Foi importante isso, porque foi um momento de, de de olhar de perto o que era o projeto e há uma, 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 um diálogo forte com a Leste exatamente para que a Leste consolide isso através de lei e transforme uma política que é de governo em uma verdadeira política de Estado a LERG já ajuda ao, ao programa de educação é, a escola que a Pejostroen está fazendo é, em Barra Mansa ela veio proveniente de quando nós aprovamos né a no estado aqui na Leste a, o benefício é, de redução tributária para a se expandir, é, incutiu no decreto, no, no texto da lei, é, uma ressalva de que ela teria que apoiar uma escola de formação técnica. É, então, em alguns é, casos, isso já está sendo é, discutido pelos deputados, eles já estão pedindo isso, e a única alteração que a gente está colocando é que seja na rede pública estadual. É, para que a gente isso vire uma política e que seja uma coisa continuada não seja localizada não seja localizada e aí a, a conveniência das empresas ela vai se colocando é, apoiando na região onde ela está implantada por isso que a escola é em Barra Mansa mas na verdade é, já o legislativo já nos ajuda né no caso isso. eu aqui no projeto de educação <laughs> e desenvolvimento econômico já nos ajuda quando ele já privilegia é a criação de escolas técnicas e já cita isso em muita lei aprovada. Bem, infelizmente, nosso programa está chegando ao fim. Obrigada, Antônio. Obrigada, Conceição. E obrigada a você que ficou com a gente até agora. O Rio em Foco quer saber a sua opinião. Escreve para gente. Tem algum assunto que você queira ver discutido aqui? Envie sua sugestão para o e-mail rioemfocorj.gmail.com. E se você gostou desse programa, pode assisti-lo novamente no site www.rioemfoco.rj.gov.br ou pelo www.tvalerde.tv. TV, TV Alerde, o canal do povo fluminense. Até a próxima!